deputado, eu sou delegado de polícia, hoje há mais de 32 anos, mas era deputado no Parlamento de São Paulo e conselheiro vitalício do Esporte Clube Corinthians Paulista. E apareceu no Corinthians um contrato de que o Corinthians ia firmar uma parceria com um grupo, um fundo de estrangeiro que tinha interesse em investir no clube. E quando começou a se discutir isso muito fechadamente, eu fiquei sabendo, comecei a investigar para descobrir que negócio era aquele tão bom que ninguém poderia saber, era tão reservado, e aquilo me chamou a atenção, até pela experiência policial que eu tinha em combater com organizações criminosas, e descobri que aquela organização que ia fechar uma parceria com o Corinthians era feita por um grupo de pessoas que não eram identificadas, cuja sede da empresa nem existia ainda, uma empresa que tinha sido formada recentemente, tinha um capital inicial muito pequeno, e aquilo me chamou a atenção, rapidamente identifiquei como uma lavagem de dinheiro. Aí comecei a fazer minhas investigações pessoais, junto com a Agência Brasileira de Inteligência, e descobrimos tratar-se de que quem estaria por trás daquele fundo era o Boris Berezovsky e mais algumas pessoas ligadas a uma máfia russa comandada por ele, como Tata Partinanovich e vários outros nomes, que tinha interesse de comprar o Corinthians. E aí, rapidamente, pelo currículo, pelo histórico e pelo pedigree dele, que tive rapidamente acesso, porque ele era conhecido no mundo da criminalidade que a gente conhece, percebemos que o objetivo não era esse. E com as investigações, acabei descobrindo que o golpe era muito maior, não era só essa questão futebolística. A questão futebolística era uma fachada para lavar dinheiro, realmente, mas tinha toda uma montagem política por trás disso que pouca gente alcançava, ou raciocinava que pudesse ter. Assim começou a investigação que eu fiz. Eu expliquei isso no clube para que o Corinthians não aceitasse essa parceria. Fui vencido, tive que ir para a justiça, para o Ministério Público, para denunciar. Fiz essa denúncia e começaram as investigações, que acabou no processo contra ele e no impedimento dele entrar no Brasil. Mas durante isso, logo no início, ele veio ao Brasil. Eu, como deputado, estava fora do estado, soube que ele estava em São Paulo, num hotel aqui em São Paulo. Ele veio escondido, veio camufladamente. Eu fiquei sabendo, descobri. Mandei um pessoal para lá e acionei a Polícia Federal para prendê-lo, porque havia contra ele um mandado de prisão de fusão vermelha da Interpol, a pedido do governo russo. Eu mandei umas pessoas para lá e acionei a Polícia Federal. Nisso recebo uma ligação do ministro da Justiça do Brasil, dizendo que não poderia prendê-lo porque ele tinha um título de refugiado político na Inglaterra. Ora, mas ele tinha um título de refugiado político na Inglaterra, não no Brasil. Aqui ele era um procurado internacional. E falei para o ministro, eu fui chefe da Interpol em São Paulo. Eu fui o primeiro chefe da Interpol em São Paulo e fui assessor da vice-presidência mundial da Interpol. Meu pai foi vice-presidente mundial da Interpol. Eu conheço muito bem o estatuto da Interpol. Se ele fosse um político, procurado político, nunca a Interpol faria difusão. Porque a Interpol, em 3 casos, no artigo 3º do regimento interno da Interpol, ela diz claramente com todas as letras, em 3 casos a Interpol não difundirá nenhum tipo de documento, quando for perseguição política, quando for questões religiosas ou questões de racismo. Então, se há um documento, se há um mandado de prisão, uma difusão vermelha é o maior grau de periculosidade da Interpol, quer dizer, é mandado de prisão. Então, se há um mandado de prisão, é porque não há nenhum problema político. É porque é um criminoso. É um procurado, é um quadrilheiro, é realmente um chefe de organização criminosa. Mas assim mesmo, o ministro não deixou a Polícia Federal agir. Mas nisso nós tentamos segurá-lo para ganhar tempo e avisamos o Ministério Público de que ele estava em São Paulo e eu já havia feito uma denúncia contra ele. Já havia uma investigação em andamento. Isso deu tempo para que os promotores, rapidamente, tentassem abordá-lo para ouvi-lo, pelo menos. Se não conseguisse prendê-lo, mas ao menos interrogá-lo. E aí foi a sorte que nessa discussão com o ministro e com a polícia, prende, não prende, espera, não espera, ele fugiu. Mas o Ministério Público conseguiu cercá-lo no aeroporto. Foi aonde conseguiram interrogá-lo e apreenderam alguns computadores pequenos, notebooks,
e celulares, da onde conseguiram alguns documentos que ajudaram nas investigações. E ali começou a investigação, que culminou com o pedido de prisão dele, feito pelo Brasil já, com difusão também do mandato internacional. E ele só não foi preso na Inglaterra porque o Brasil não tem acordo de extradição com a Inglaterra. Inclusive o Brasil pediu a extradição dele. Hoje esse processo está suspenso, mas existe recurso por parte do Ministério Público. Ele falava isso porque quem estava investigando ele no primeiro momento, quem estava denunciando, era eu como deputado. Mas eu, o parlamento, o exercício de um mandato, não é do parlamentar, é do povo. Política não é profissão. Eu sou delegado de polícia. Então eu me elegi como presidente da Comissão de Segurança Pública. Então quem está investigando ele era um delegado de polícia que por acaso exercia um mandato e tinha obrigação, com o mandato dado pelo povo, de fazer a investigação. Então ele alegava que era uma questão política do clube. Claro que para desmerecer todos os crimes que ele cometeu. Então não tinha nada de político que ele tinha difusão vermelha da Interpol. Tanto não tinha nada de político que ele foi pedido da prisão dele e o Brasil depois reconheceu ele como procurado. Porque havia um interesse político, ele tinha interesse político, não nós que estávamos querendo prendê-lo. Para nós ele era simplesmente um criminoso. Ele tinha envolvimento político nas coisas que ele faz. Ele queria derrubar o governo da Rússia por questões políticas. Ele investiu muito dinheiro na guerra da Chechênia, segundo as informações que nós temos, baseadas em documentos difundidos por órgãos de inteligência. Então, ele tem uma atuação política criminosa, de tomar o poder por ação terrorista. Então, ele tem problema político, não nós. Nosso problema é criminal. Sem dúvida nenhuma, ele escolheu o Corinthians porque é um dos maiores clubes da América Latina em matéria de torcedores. O papel dele em escolher o Corinthians para fazer a lavagem de dinheiro também era, não por acaso, é mais ou menos para se comparar, é como o criminoso age na comunidade. O criminoso não causa nenhum mal na sua comunidade. Nós podemos comparar isso com as favelas do Rio de Janeiro, onde os criminosos... O criminoso não nasce na favela. O criminoso não mora na favela porque ele gosta de favela. O criminoso tem dinheiro. Ele mora na favela para se esconder da polícia. Ele mora na favela porque na favela ele cria uma proteção social. É mais difícil de prender, porque a lógica seria ele ganhar muito dinheiro com o crime e morar na Zona Sul. Mas se ele for morar num apartamento bacana na Zona Sul, todo mundo vai estranhar. Eu falo, quem é esse vizinho novo que chegou? Gastando muito dinheiro, andando de carro bacana? Então chama atenção. O criminoso, então, fica na favela, porque na favela ele cria uma proteção social. Ele dá para a população mais carente aquilo que o Estado deveria dar e não dá, que é o ponto de luz, a creche para as crianças, uma bola para os meninos jogarem, uma lata de leite para o nenê da vizinha. Então, para a população, aquele indivíduo criminoso é um benfeitor. E o Boris, inteligentemente, queria ir para um lugar que ele tivesse uma vida muito boa, um país com grande extensão territorial, onde os negócios pudessem dar muito lucro, inteligentemente um país que tivesse futuro, e está provado que ele tinha razão, o Brasil hoje vive uma questão econômica muito favorável nessa crise financeira da Europa, e aonde ele teria essa proteção social? Usando um clube de massa, que poderia ser o Flamengo ou o Corinthians. Dizem que ele tentou ir para o Flamengo e não conseguiu. Veio parar no Corinthians. Por quê? A torcida do Corinthians é uma torcida fanática, apaixonada. Como se fossem aqueles apaixonados religiosos. Eles querem o clube campeão, não importa de onde vem o dinheiro. Então ele se tornaria um grande benfeitor. Então qualquer pessoa que se atrevesse a dizer que ele era um criminoso, um marginal, ou que se postasse contra ele, teria toda aquela massa contra você. Por isso ninguém teve coragem de enfrentá-lo. Só eu. E paguei caro por isso. Como é que o senhor... Eu recebi ameaças de morte, que depois descobrimos quem era. Tentaram me corromper.
E depois eu fui para o governo federal, virei secretário nacional de justiça, acabei sendo responsável por mandar o pedido de cooperação de prisão dele na Interpol, acabei sendo responsável por impedir que ele tivesse o título de refugiado no Brasil, e aí, passado o tempo, eles fizeram a minha morte moral, tentaram fazer várias acusações contra mim, que acabou me afastando do governo, e coisas que não tinham nenhum fundamento, tanto que eu provei ser inocente, mas enfim, me tiraram da frente, quer dizer, e conseguiram recomeçar todo o processo dele, todo o mandado de prisão que tinha contra ele foi anulado e o processo recomeçou. Quer dizer, hoje ele entra no Brasil e sai, ele continua sendo um criminoso, mas não, o mandado de prisão contra ele hoje está suspenso, o Ministério Público continua tentando revalidar o mandato. Até nisso, eu tive uma participação. Por quê? Ele só investiu no Corinthians efetivamente no primeiro ano por conta das denúncias que nós fizemos. Então, para criar uma forma de jogar a torcida contra a nossa, contra a minha atuação, ele acabou investindo um dinheiro para mostrar, tá vendo? Porque eu dizia que ele nunca ia investir recurso nenhum. Então, ele acabou se vendo obrigado a investir um dinheiro para tentar fazer o Corinthians campeão, para a torcida se voltar contra mim. Fala, não, tá vendo como ele investiu mesmo? Porque a gente dizia que o fundo que ele criou era um fundo de fachada. Porque ele em nenhum momento queria aparecer como dono do fundo. Porque se ele aparecesse, a Rússia iria em cima dele. Porque ele não podia demonstrar que o recurso era dele. Por isso criaram um fundo fictício. A Rússia estava atrás dos recursos dele. E o Brasil é um país de cooperação. Se aparecesse dinheiro dele aqui, a Rússia pediu bloqueio. E o Brasil certamente teria que bloquear e devolver para a Rússia. Então ele nomeou alguns laranjas. Mas quando a gente falou que eles não iam investir nada, iam nada e nada e nada, ele se viu obrigado a investir através de alguns laranjas e acabou fazendo o Corinthians campeão. Mas conseguiram anular alguns jogos e o Corinthians foi campeão. Só que depois, com a denúncia e a ação da justiça contra ele, eles tiveram que abandonar e o Corinthians desmoronou. O prejuízo foi enorme, não só financeiramente, mas de imagem, de prejuízo moral. O clube caiu para a segunda divisão, foi um desastre, quer dizer. O custo-benefício foi um desastre e mostrou quem ele era, que era um criminoso mesmo, enfim. E o Corinthians, para recuperar, foi um sufoco, dependeu muito da nossa ação de novo. Eu, durante as investigações, como eu não conseguia mais nenhum dado, e tinha muita necessidade de falar com a Rússia para saber o que tinha, até para que a gente pudesse fazer prova na justiça, porque ele montou, como é natural nesses casos, que você investiga grandes organizações criminosas internacionais, e as pessoas aqui não estavam acostumadas com isso, e eu dizia, não é uma luta, é uma guerra. Não é uma luta, é uma guerra. Essas pessoas são perigosas. Eles montaram uma estrutura de advogados muito grande. Então, nós precisávamos mais provas, mais documentos. E aí, eu acabei indo para a Rússia. Houve um convite do parlamento russo, da Duma, para o presidente da Assembleia. E eu, como chefe da comissão de segurança e denunciante, fui junto e tivemos várias reuniões com alguns parlamentares lá e fui na Interpol. Pessoalmente procurei a Interpol de Moscou para explicar que eu era o denunciante, eu era o investigador do caso, que eu estava fazendo todo esse trabalho no Brasil para pedir documentos. Usou dar garantias para ele de que não, que ele queria garantias quando veio para cá, de que nunca seria extraditado. É evidente, porque ele queria o título de refugiado. Mas o que aconteceu? Algumas pessoas que protegiam ele no governo tinham dito para ele que daria essa garantia. Só que com o passar do tempo, quem assumiu a Secretaria Nacional de Justiça fui eu. E o Brasil não pode dar essa garantia para ele. Primeiro, porque ele tinha crimes. Segundo, o Brasil é signatário de acordos internacionais, multilaterais e bilaterais. E alguém que é procurado pela Interpol, se o Brasil prender aqui e tiver cooperação internacional com esse país, e mandar de prisão internacional e pedir de extradição, o Brasil tem que cumprir. Então é impossível o Brasil dar garantias para um criminoso que não vai extraditar ele.
Se ele é procurado internacionalmente por um mandado de prisão da Interpol, esse mandado de prisão estando na Interpol, não é motivação política. Então é evidente que não podia dar garantia para ele. Ele queria uma garantia que não ia ser extraditado. Então já veja a má fé dele. Quando queria vir para cá, queria uma garantia. Por que alguém vai falar, eu vou para aí, mas não quero, se não pode, você me dá a garantia que não vai me extraditar? Mas por que alguém falaria isso? Então, quer dizer, era má fé. Só que ele deu azar que quem assumiu a Secretaria Nacional de Justiça fui eu. Então o Brasil jamais assinaria um acordo ou prometeria para um criminoso, para qualquer uma pessoa, que não seria extraditado. Se você cometer um crime no seu país e fugir para cá, é evidente que se o seu país pedir e o Supremo determinar, nós vamos extraditar. Só isso, além de lavar o dinheiro, além da proteção social através de futebol, fazer essa questão da compra dos direitos televisivos, ele queria ter uma proteção para ele. Ele causou muitos danos à Rússia. E quando ele fala causou danos à Rússia, não é só a Rússia, é o povo russo. Porque você, quando expropria patrimônio público, quando você faz fraude, comete corrupção, desvia o dinheiro público, você está prejudicando a população. Você está evitando que se construa escola, você está evitando que se construa creche, você está evitando que se invista na educação das pessoas, na saúde pública. E, principalmente, ele tinha uma visão que o futuro ia vir uma crise. E o Brasil era uma perspectiva diferente. Ele está muito apertado na Inglaterra. Nós temos essa crise mundial e a Inglaterra está incomodada com a situação de dar guarida, deixar viver lá uma pessoa que cometeu crimes contra a população de um país como a Rússia. Hoje, você dá guarida para alguém que cometeu corrupção, lavagem de dinheiro, crime contra a humanidade, porque isso é crime que faz uma vítima em massa. Quando você desvia dinheiro público, quando você expropria o patrimônio de uma sociedade, você cria uma série de vítimas. Não é uma vítima. Não é a Rússia que é vítima, é a população, é o povo da Rússia que é vítima. Então, nessa crise mundial, onde os países estão investindo contra o terrorismo, estão investindo contra a lavagem de dinheiro, contra o crime organizado, uma pessoa que dizem até que financiou Bin Laden na Guerra da Chechênia, ficar na Inglaterra livre e solto, serelepe, indo para lá e para cá, jantando com empresários, para a Inglaterra está uma situação muito delicada, muito chata. E ele está sentindo isso. Então, o objetivo dele era vir para cá com as garantias de que ficaria aqui um lorde. Isso ele não teve. Porque tinha quem estava de olho nele. Como criminoso, o Brasil não vai aceitar. Enquanto eu for vivo, ele não vai chegar aqui e não vai viver nessa boa. Então, foi isso que aconteceu. Ele queria isso aqui. E o Brasil não deu. Agora, o dinheiro que ele roubou é evidente que é um dinheiro que não é só da Rússia. É do povo russo. E a Inglaterra não pode dar guarida para alguém que roubou a população de um país como a Rússia em pleno século XXI, numa crise que nós estamos vivendo. Esse dinheiro a Inglaterra já tinha que ter devolvido para, efetivamente, a Rússia e ter já deportado ele para lá também para cumprir a cadeia, cumprir a pena que ele merece pelos crimes que ele cometeu. O Corinthians era só a fachada. Ele, obviamente, investiu. O objetivo dessas pessoas são dois. É ter poder político e esse poder eles tentam conquistar através da questão financeira. Querem dinheiro. Então só investem em coisas que dão dinheiro e que permitem que eles tenham ascensão a um poder político. Como um indivíduo que não tem, vamos dizer assim, carisma, não tem voto, ele compra o poder. Ele não consegue ascender o poder por voto. Ele nem poderia aqui. Nem poderia em outro lugar. Então, o que ele faz? Ele acende o poder comprando as pessoas. Comprando. É como eu acho que é na Rússia. Eu não sei se ele poderia ser candidato a presidente da Rússia. Então, ele tenta comprar o poder. É o que ele faz. Para comprar o poder, você tem que fazer algum negócio. Se não consegue fazer legalmente, você tenta fazer ilegalmente. As organizações criminosas que se aliam à política é por isso. É o que ele queria.